vamos fazer hoje uma pintura com chuchu. O chuchu vai ser o molde das flores. Eu estou fazendo os galhos, primeiramente os galhos com tinta Acrylex verde muito. Aí vamos fazendo os galhos, colocando folhas. E aí você vai fazendo da maneira que você achar melhor, que você gostar de fazer, né? Aí vai tudo da criatividade, como você quer a sua roseira. Eu estou fazendo dessa maneira. Vou fazer outro galho, porque aí no meio vai ser um cacho de rosas. E em cima eu vou colocar mais galhos e mais rosas também. O molde, como eu digo, é o chuchu, que vai servir como molde. Muito interessante. Gostei, achei muito bonito e espero que vocês também gostem. Vamos assistir o vídeo até o fim. No começo não se dá quase conta do que vai acontecer, mas no final você vai ver como fica bonito. E aí é um saquinho de pão, é um saquinho que eu já tinha. Eu só resolvi colocar essa pintura nele, que ele vai ficar bem bonito. Vou fazer também botões, né? São novas rosas que vão se abrir. Outro botãozinho. Outro galho. E aí você vai colocando a sua criatividade, colocando galhos, folhas, botões. As rosas mesmo, que é feita com o molde de chuchu, é a última coisa que você vai fazer. Colocar aí as rosas. Eu achei bem interessante, gostei muito e vou tentar fazer com outros legumes. Tem uma fruta mesmo, a carambola, que eu acredito que o molde da carambola dá para fazer algum tipo de flor. Assim que eu conseguir a carambola, eu vou colocar no canal a flor que eu vou fazer com a carambola. Primeiramente é essa que eu estou fazendo, que vai ser com o chuchu. Vamos colocando galhos, porque nos galhos vão ficar as rosas e as folhas. Agora você veja que o chuchu é uma pontinha de chuchu. Não é um pedaço do chuchu grande, é só uma pontinha que eu cortei. Era um chuchu grande, mas o chuchu tinha um pescocinho comprido. Então eu cortei. E agora é só pegar o chuchu. Você pode colocar em um pratinho a tinta e pode também passar a tinta no chuchu, tipo um carimbo. E aí vamos fazendo as flores. Desta maneira, é bem fácil. Gostei bastante desta modalidade de molde de chuchu. Após você fazer as flores, você também precisa colocar o miolo, o miolinho da flor,
E também pode dar alguns retoques aonde você achar que deve ficar mais coloridinho. Porque alguns ficam um pouco vazio, quando a tinta já fica bem pouquinha, aí você coloca e faz novamente para ficar uma flor mais visível. Fica muito bonito, eu achei, gostei. Espero que vocês também gostem. Nessa época de pandemia, a gente fica em casa muito tempo e você cuida de uma coisa, cuida de outra, mas é tão bom você fazer alguma arte, porque serve de terapia. Ficar sem nada para fazer, a gente fica, dá uma ansiedade na pessoa, que você não pode ir para a rua, né? Tem que ficar em casa. Então, em casa que a gente começa a fazer alguma coisa, criar e passar o tempo assim bem mais tranquila. O tempo passa que você nem vê e no final das contas ainda você produz coisas que dá satisfação. É um bom motivo. Depois de fazer as flores, você também completa os galinhos, porque as flores não vão ficar soltas, elas têm que estar ligadas uma com a outra, ligadas no caule e nos galinhos, assim dessa maneira como eu estou fazendo. Eu ainda vou fazer mais flores. Quero o meu saquinho de pão com bastante flores. Agora vamos fazer os miolinhos com a tintazinha também amarela. É tinta para tecido, acrilex. Esse amarelo é amarelo gema. Vamos fazer mais uma florzinha nesse lugar. Flores aí no topo do galho. São cachos de rosas.
Agora vamos fazer mais os miolinhos que estão faltando das flores novas que foram feitas. Agora vai ser o botãozinho. Esses botões são as flores novas que irão abrir. Ainda estão fechados. Completar esse galho, o galhinho dessa outra flor. Aí são os retoques das folhas, da parte verde do botão, ali é a sépala do botão. Vamos fazer aí mais folhas. Mais uma florzinha. Agora eu vou colocar algumas folhinhas bem pequenas nos galhinhos. São aquelas folhinhas novas que estão se desenvolvendo ainda.
trabalho finalizado. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, entrem no meu canal, assistam à vontade, se inscrevam, dê um like, faça comentários se gostaram, o que você acha que eu poderia ter feito de melhor. É um saquinho de pão. Esse saquinho, ele fica muito bonitinho com a decoração, principalmente de flores, né? Alegra logo o seu dia pela manhã, no momento em que você vai comer o seu pão, fazer a sua primeira refeição do dia. Gostei, espero que vocês também tenham gostado, viu? Que Deus abençoe vocês, beijos e até o próximo vídeo, assim Deus me permita. Nos permita que estaremos juntas no mesmo canal, canal Vera Viola, Arte sem Ação.